E aí, galera, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje vai ser pra gente falar especificamente dessa negociação fechada nesse domingo entre o William Potker e Maurício, tá? O Cruzeiro fica então com o William Potker em definitivo e o Internacional leva nos mesmos moldes o meia Maurício lá pro Sul. Eu não achei que foi uma boa negociação para o Cruzeiro e nesse vídeo eu quero detalhar um pouco mais esses argumentos. Não quero mudar a opinião de ninguém, apenas expor a minha mesmo, tá? Mas desde o início eu já peço então para você deixar o like no vídeo e se inscrever no canal caso ainda não seja inscrito. É claro, né? Além de usar os comentários aí para manifestar você também sua opinião. E faço aquele lembrete que o vídeo é feito com o patrocínio do OneFootball, que é o maior aplicativo sobre futebol no planeta. Nele você encontra tudo que envolve esse ambiente de negociações no futebol, de estatísticas, jogos, tem placar ao vivo, tem transmissão de jogos também, como o Campeonato Alemão e Campeonato Francês. E o melhor de tudo é que o OneFootball é totalmente gratuito, está disponível tanto para Android quanto para iOS e o link para você baixá-lo está aqui na descrição do vídeo, beleza? Para passar a informação completinha, né, o Cruzeiro e o Internacional fecharam nessa tarde de domingo a negociação que envolve Maurício e William Potker. Vamos falar um pouquinho então dos detalhes do negócio que foram divulgados pela imprensa. Potker chega ao Cruzeiro e assina contrato por 4 anos. No entanto, o Inter seguirá pagando seus salários até maio de 2021, quando terminaria o seu vínculo com o Colorado. O Cruzeiro fica com 50% dos seus direitos econômicos. Já o Maurício vai em definitivo para o Inter. O Cruzeiro, que tinha 60% dos direitos econômicos do jogador, permanecerá com 40%. Os outros 20% do passe vão para o Inter, que já assume o pagamento dos seus salários integralmente. A saída do Maurício abateu também parte do débito do Cruzeiro com André Cury, um dos empresários do jogador. O UOL diz que o valor abatido foi de 2 milhões de reais. Já o jornal O Tempo afirma que o desconto foi de 500 mil euros, que hoje seria mais de 3 milhões e 300 mil reais. Fato é que diminui então o débito do Cruzeiro com esse agente e foi noticiado também que o clube receberá uma compensação de 1 milhão e 200 mil reais que o Inter vai pagar ao Cruzeiro, mas não imediatamente. Esse valor deve ser pago no ano que vem e o Inter já tinha informado mesmo que não tinha como botar dinheiro no negócio nesse momento. Eles não estão com grana em caixa. Mas particularmente eu não acho que esse valor aí faça grande diferença para a gente analisar a negociação, tá? Até porque 1 milhão e 200 mil reais hoje é menos de um terço de uma folha salarial do Cruzeiro, né? Então é um valor que realmente acaba não mudando aí o preço do dólar, digamos assim, se essa negociação é positiva ou não, mas é claro que se vai entrar algum dinheiro nos cofres, melhor ainda. É importante destacar que os clubes não confirmaram os detalhes dessa negociação, tá? Tudo que eu falei até aqui foi apurado por jornalistas pelos setoristas dos clubes, porque tanto o Cruzeiro quanto o Internacional divulgaram que existe uma cláusula de confidencialidade nesse acordo, nessa transação, sendo que foram eles mesmos que colocaram essa cláusula. E aí é aquele negócio, cruzeirense escaldado como tá, qualquer negociação que não tenha uma transparência, a gente já fica preocupado. E tem que ficar mesmo, tem que acender um alerta na nossa cabeça depois de tudo que aconteceu aí, que a gente não precisa ficar se repetindo, tá? Fato é que os detalhes da negociação não foram divulgados oficialmente por nenhum dos clubes, mas vamos considerar que esses fatos são verdadeiros para que a gente possa fazer uma análise. O principal motivo pelo qual eu não acho que foi uma boa negociação para o Cruzeiro envolve justamente o atleta que está vindo para cá, o William Potker. Eu já fiz vídeo sobre ele de olheiro, mostrando lances, mostrando dados também. São 9 lesões nos últimos 3 anos e nessa temporada 2020 ele jogou 16 vezes, marcando apenas um gol, que foi em cobrança de pênalti. Em 2019 foram 21 jogos e 5 gols e em 2018 39 partidas e 10 gols. A última boa temporada do Potker foi em 2017, em que somando o desempenho por Inter e Ponte Preta, ele fez 52 jogos e 20 gols. 2016 também foi bom, com 44 jogos e 21 gols, somando aí Linense e Ponte Preta, e ele foi artilheiro do Brasileirão naquela temporada. Assinar um contrato de 4 anos com um jogador que tá mal há 3 temporadas te parece um negócio inteligente? E o Cruzeiro fez questão de ressaltar que o Potker foi um pedido do Filipão. Legal. Se o Potker jogar mal, é o Filipão que vai pagar o salário dele? O Cruzeiro segue acreditando cegamente em indicações dos técnicos, mesmo que elas não façam nenhum sentido e não tenha nenhum indício positivo dessa transferência. E eu não tô falando que o Potker é um pereba e não vale nada. Eu tô dizendo que fazer uma aposta alta nele, como o Cruzeiro tá fazendo, especialmente por um contrato de 4 anos, não é justificável, tá? E acreditar que magicamente, porque ele vai ser
ser treinado pelo Filipão, ele vai voltar a fazer gols como fazia 3, 4 anos atrás, vocês vão me desculpar, mas aí vocês estão confundindo o sobrenome. É Pottker, não é Potter. Agora que veio, é lógico que vai ter o nosso apoio e tem a minha torcida. Eu quero muito que o Pottker queime minha língua, jogue muita bola. É o que eu mais quero nesse momento. A gente precisa que os jogadores nos surpreendam positivamente, tá? De lado bom, o Pottker tá chegando, já vai fazer aí os exames médicos hoje. Se tiver tudo certo, amanhã já começa a treinar com o grupo. E pode ser que sexta-feira contra o Botafogo de Ribeirão Preto ele já seja relacionado pro jogo. Como ele vinha atuando pelo Internacional, não é um cara que vai demandar aí um período de preparação, de treinamento. Ele já tá em ritmo de competição. Agora vamos falar sobre o Maurício. Ele teve uma queda de desempenho e tava jogando mal. Isso é óbvio, todo mundo tá vendo. Mas também é óbvio que ele é o camisa 10 da seleção sub-20 e é um jogador de muito potencial. Ah, Emerson, mas o Maurício vai valorizar muito mais e muito mais rápido jogando no Inter do que jogando no Cruzeiro. E a gente ainda vai ter 40% do passe dele para receber uma boa grana em caso de uma negociação, certo? Mais ou menos. Porque vocês estão cientes que mesmo que o Cruzeiro tenha 40% dos direitos econômicos, o Desportivo Brasil 40% e o Inter só 20%, é o Inter que manda agora na realidade do Maurício, né? Então se aparece uma proposta pelo Maurício, vou dar um exemplo aqui, de 10 milhões de euros na temporada que vem, e o Inter virar e falar assim, eu, né, por ter 20% do passe, dos 10 milhões de euros teria direito só a 2, mas eu não vou aceitar vender o Maurício por 2, eu quero vender por 5, eu quero 5 milhões de euros nos meus 20%. Vocês estão cientes que se o Inter fizer isso, o Cruzeiro e o Desportivo Brasil não podem fazer nada, eles vão ter que sentar e tentar negociar uma forma de cada um receber um valor menor pelos seus 40%, até porque, convenhamos, quem tem o direito federativo, né, que é o caso do Inter, é ali que o Maurício estará registrado. Eles definem tudo a partir de agora. Eles definem se vão vender, quando vão vender e por quanto vão vender, tá? O Cruzeiro e o Desportivo Brasil, mesmo tendo fatias maiores do seu percentual do seu passe, não mandam em nada. A única hipótese do Cruzeiro ter, de certa forma, direito de definir algo numa negociação é se tiver sido colocada nesse contrato uma cláusula de que se o Maurício receber proposta de a partir de determinado valor, o Internacional é obrigado a aceitar a proposta ou é obrigado a comprar o percentual do Cruzeiro. Tem como botar uma cláusula assim. Mas até o momento que eu tô fechando esse vídeo, ninguém nem especulou que o Cruzeiro tenha colocado uma cláusula assim, tá? Só alguns torcedores falando, será que tem? Mas aparentemente não, nada na imprensa, então provavelmente não existe cláusula nenhuma e o Internacional vai ter toda a liberdade para manejar o futuro do atleta da forma que quiser. Então, para mim, esses 40% aí que o Cruzeiro tem de uma futura negociação do Maurício, eles são extremamente ilusórios, tá? Eles são 40% que existem na teoria, mas na prática é muito diferente. E a gente já viu o próprio Cruzeiro fazer isso que eu falei aqui. A situação do Lucas Silva, por exemplo, quando ele foi vendido lá pro Real Madrid, o Cruzeiro tinha só 10% dos direitos econômicos dele e falou, aqui ó, eu só vou liberar o Lucas Silva se eu receber 50% do valor, que foi ali na casa de 7 milhões de euros. Os outros agentes, né, que tinham o percentual do atleta, tiveram que aceitar que se virar e receberam menos, porque se o Cruzeiro não recebesse aquele valor, simplesmente não liberaria o atleta. Um outro ponto que eu falei brevemente lá no glorioso Twitter, né, é que para mim essa negociação é um atestado que o Cruzeiro passa de que é incapaz de desenvolver os seus próprios jogadores. E eu nem acho que isso seja um problema, porque reconhecer a sua incompetência é o primeiro passo para você conseguir corrigi-la. Mas a partir do momento que você reconhece que outros clubes têm mais capacidade de desenvolver as suas promessas em realidade, você passa uma mensagem muito clara para todos os outros jogadores da sua base. Não criem raízes por aqui, porque na primeira oportunidade vocês também vão ser vendidos. Basicamente, o Cruzeiro está agindo hoje como o Desportivo Brasil agia com a gente até a temporada passada, ou como a Ferroviária está fazendo recentemente, né? Colocando jogadores aqui porque acha que lá não é uma vitrine boa o suficiente para que esse jogador seja bem revendido. É a mesma coisa que o Cruzeiro está fazendo agora com o Internacional. E eu já tinha comentado antes sobre essa questão das mensagens que são passadas ao mercado, né? Por exemplo, quando o Cruzeiro foi lá e vendeu o Gabriel Brazão, vendeu o Edu, vendeu o Caio Rosa por valores muito baixos, mesmo que sejam jogadores da seleção sub-20, qualquer clube, seja do Brasil, seja do exterior, sabe que é muito fácil tirar jogador daqui. Então, quando esse time vem fazer uma proposta, eles vêm com pouca grana e eles sabem que eles vão levar. Olha a diferença que esses mesmos clubes têm para negociar com Flamengo, São Paulo, Grêmio, Santos, e são clubes que, em algumas vezes, também passam por graves crises financeiras, como é o Cruzeiro. Mas, ainda assim, todo mundo sabe que é muito mais fácil tirar jogador daqui. E eu penso que, pela crise financeira que o
Cruzeiro vive, utilizar bem a base seria obrigação, tá? Para reduzir os gastos mensais com folha salarial, porque jogador da base é muito mais barato, e para que esses jogadores possam desenvolver e render uma boa grana quando forem bem vendidos. E essa impaciência que a gente vê que a torcida do Cruzeiro tem com os jogadores jovens, ela é um produto da própria administração do clube nas últimas décadas, tá? Toda vez que o Cruzeiro tem um problema, precisa de um jogador, a torcida nunca pensa que pode achar a solução na base. Ela sempre acha que é contratando que vai resolver o problema. E normalmente não resolve. E aí não adianta culpar o fato da torcida não apoiar os jovens jogadores. Porque o maior problema nessa história é a diretoria que historicamente não acredita nesses jovens, tá? Então eu acho que enquanto antes o Cruzeiro mudar a sua cabeça e reconectar a torcida a essa nova realidade, vai ser melhor e a gente vai sofrer menos, tá? Porque aquele Cruzeiro das grandes contratações, ele não existe mais. E para responder a pergunta que eu fiz aí no título, quem se deu melhor, se foi Cruzeiro, foi o Inter ou foi os jogadores, para mim é muito nítido que quem realmente se deu bem nessa história foram os atletas. O Maurício vai jogar num clube que tá na Série A, disputando grandes competições, vai ganhar mais do que tava ganhando aqui no Cruzeiro e tem pelo menos a segurança de que vai receber em dia. E o Pottker conseguiu um contrato longo, mantendo seu alto patamar salarial, que é certamente mais que o dobro do nosso teto atual de 150 mil, e se garante por mais 4 anos de carreira vinculado a um clube grande. Então, na prática, tanto o Cruzeiro quanto o Internacional, eles assumem grandes riscos nessa negociação. O Pottker pode continuar não jogando nada aqui no Cruzeiro, e tem contrato longo, pode virar uma bomba pra gente, e o Maurício pode não vingar, é uma promessa, pode ser que ele não dê em nada, e o Inter também se ferre nessa história. Mas o Pottker e o Maurício, eles estão de boa, fizeram contratos longos, estão aí tranquilos, vão ter um tempo ali para se adaptar, vão contar com a paciência dos seus novos torcedores. Os dois jogadores só têm a ganhar com essas mudanças diárias e os riscos ficam todos aí para os clubes, né? Que dentro das suas limitações, cada um investiu bastante daquilo que poderia. Essa é a minha visão sobre esse negócio. Eu gostaria que vocês também deixassem aí nos comentários o que pensam dessa transação. E peço também que você deixe o like no vídeo e se inscreva no canal caso ainda não seja inscrito. Amanhã vai ter outro vídeo de notícias para que a gente fale um pouco mais sobre outros assuntos, mas até o momento o Cruzeiro segue fora da zona de rebaixamento e seca hoje o Figueirense. Se o Figueirense não ganhar, a gente termina a rodada fora do Z4. Muito obrigado por acompanhar, um abraço e até o próximo vídeo. Valeu!